Olá, vamos começar mais uma aula. A aula de hoje eu risquei para vocês uns pêssegos, são umas poucas folhas, umas florzinhas que nós vamos fazer. Eu já vou iniciar para vocês, vou fazendo para a gente fazer o contorno. Já coloquei aqui um pouco do clareador, vou colocar um pinguinho do azul para poder fazer um contorno mais claro. Ó, um pinguinho dele já no clareador já dá uma consistência boa, não precisa ser escuro, assim já está bom. Vamos fazer agora a sombra ao redor da pintura. Vamos pegar agora, feito isso, misturando, vamos pegar de um lado, do lado que vocês pegarem, põe a tinta só de um lado. Estou com o pincel número 8, vocês posicionam próximo do desenho, com a mão bem em pé e vai passando. Passa um pouquinho, já volta desmarcando. Aqui tem essa florzinha, mas não tem problema, pode passar por cima dela, que depois nós vamos fazer uma sombra nela também. Nas folhas podem deixar as pontas sem passar, vamos passar a parte das frutas só. O azul caribe com o clareador, sempre fazendo esse movimento. Se tiver alguns resíduos, coloco o pincel no álcool. Esse aqui tá um pouco precisando de ir pro álcool. Fica alguns resíduos. Coloca, posiciona, põe em pé e passa, dá uma misturadinha. Vamos passando em volta das frutas. Molha só, sempre molhando só de um lado, posiciona, passa, volta dando essa desmarcadinha. Aperta mais o pincel sobre o tecido para ficar bem desmarcado. O azul caribe com o clareador. Vocês podem estar fazendo a sombra também de outra cor que vocês quiserem. Não precisa ser só esta cor. Põe pouca tinta no pincel e vai passando. Vai fazendo esse contorno, dando essa suavidade para trás, assim. Mais forte beirando as frutas e mais claro para trás. Passa em todas as frutas. Trabalha com pouca tinta no pincel. Vamos fazer a sombra. Contorna. Volta. Esse movimento circular. Deixa ficar assim bem, não deixa espaço entre o desenho não, passa bem uniforme. Só mesmo uma sombra para dar uma profundidade no seu desenho. Aqui nas folhas não precisa, vamos passar só aqui um pouquinho desse galho, um pouquinho. Bastante cola na tábua para a pintura não ficar solta. Mais um pouquinho só aqui entre as folhas. Agora já está pronto, vamos passar, deixando ele bem desmarcadinho. Vamos passar um pouquinho aqui em volta da flor também, que depois vamos fazer ela de branquinho. Pode passar por cima, que você ainda viu o risco. Só para fazer um borrãozinho aqui em cima dela também. O pano é muito seco, às vezes fica meio difícil de estar desmarcando, mas vai repassando para ficar bem desmarcado.
Agora vamos para as folhas. Terminamos a sombra, vamos deixar elas mais clarinhas assim mesmo a sombra. Nas folhas eu vou usar o verde folha e o verde musgo para vocês. Não são muitas folhas, são poucas. Isso, vamos fazer as folhas agora. Vamos fazer as folhas encher primeiramente com verde folha. Vamos pegar de um lado do pincel, próximo do contorno, vai passando, molha de novo. Vem no contorno, um resíduozinho aqui. Vamos encher a folha com verde. Pode o verde sempre do pé para a ponta ou da ponta para o pé, que não tem problema. Enchendo bem. Vamos encher aqui umas 2 folhas para a gente tá repassando. Aqui são as florzinhas. Vamos deixar o espaço delas aqui para fazer depois. Enche a folha, pega de um lado, posiciona, puxa. Do outro lado, o contorno. Sempre com o pincel em pé. Vamos enchendo, tampar a trama do seu tecido. Encher mais uma aqui. Mais uma. Sempre reto, o pincel em pé para o contorno ficar retinho. No meio pode molhar ele todo e passar. Contorna aqui as flores. Acertando bem o seu contorno. Feito isso, vamos passar agora o verde musgo. Um pouquinho do verde musgo de um lado. Pode posiciona assim sempre a cor escura do lado de baixo da sua folha. Passa, volta desmarcando. Dá um puxadinho para dentro, até misturar com a outra cor. Põe um pouquinho a mais, risca o meio dela, puxa para o outro lado. Elas são finas, mas consegue trabalhar com pouca tinta. A outra novamente com um pouquinho, vem no contorno, vai passando. Aqui vamos contornar a flor, que a flor está por cima. Vai contornando e deslizando. Essa cor é uma cor mais fácil de estar trabalhando, que é uma cor mais clara. Passa no contorno. Aqui pode escurecer um pouquinho, divide, puxa a sombra para cima. Vamos na outra, contorna a sua flor. Um pouco de tinta no pincel, que as folhas são pequenas. Passa no contorno. Vem novamente ao meio da folha, desmarca para o outro lado. Aqui também você pode passar um pouquinho mais com verde para não ficar totalmente branca. Do outro lado, pode vir com verde um pouco assim nela. Pode deixar só verde também, mas vamos pôr um pouquinho de branco para dar uma iluminada na sua folha. O branco vocês vão pegar de um lado, colocar da ponta pro pé, vir riscando. Ela é lisinha, não tem aquelas nervuras, vamos deixar ela lisinha mesmo. Passar só, dar uma luz de branco de um lado. Do pé, da ponta pro pé. Sempre o branco da ponta pro pé. Pode passar um pouquinho aqui no meio também para iluminar mais um pouco. Passa, puxa, dá uma desmarcadinha. Deixa o branco assim mesmo, mais no contorno para a hora que secar ficar branquinho, mais iluminadas. Essa que está por cima, joga aqui mais um pouquinho.